Alô, amigo, alô, amiga, está entrando no ar mais um programa Com Amor em Ação, como sempre fazemos. Iniciamos o programa sempre agradecendo a você do outro lado da tela e também sempre lembrando os nossos patrocinadores, porque sem o apoio de vocês, nosso programa não existiria. No programa de hoje, nós vamos fazer um apelo para uma família que tem um menino excepcional que precisa de alguns medicamentos. Vamos também até o viaduto do bairro Ipu, onde a comunidade quer fazer também um pedido para nossas autoridades. Teremos o nosso Com Amor e Ação e a Música. Vamos visitar o Alto do Catete e também vamos visitar a Casa dos Pobres São Vicente de Paula. Tudo isso muito mais a partir desse momento no programa Com Amor em Ação. Quando uma empresa investe em propaganda, acaba fazendo bons negócios. Propaganda faz a diferença. Seu lugar de destaque está aqui. Fortaleça sua imagem. Conquiste novos clientes. Está pensando em comprar um carro? Serjão Automóveis. Compra, vende, troca, consigna e financia. Trabalhamos com diversas marcas e modelos. Aqui você encontra preço, procedência e qualidade no atendimento. Avenida Governador Roberto Silveira, 750, ao lado do Posto Raça. Telefones 2580-3726, 97404-6750. Serjão Automóveis. Em 2016, invista no que traz mais retorno. Invista na sua casa e em você. A Vermar tem a maior variedade de materiais de construção e ainda móveis para área de lazer, piscinas infantis, churrasqueiras, luminárias e objetos de decoração e organização para deixar o seu espaço do seu jeito. Na Vermar, você tem tudo isso com preço, prazo e entrega rapidinha. Em 2016, invista em você. Vermar, Conselheiro e Paissandu. Deu aquela fome e não sabe aonde ir? Frango assado do Joey, com diversos tipos de pratos e guarnições, terças e domingos, de 11 às 5 da tarde, e de quarta a sábado, funcionamos até às 11 da noite. Nos finais de semana, temos um delicioso churrasco e também atendemos por delivery. Frango assado do Joey, Rua Eugênio Turner, no final da rua da Leotex. Está sempre um passo à frente. Chegaram os novos veículos para atendimentos a clientes Beta Alarme. Conheça também nossos novos planos de locação. Beta Alarme, segurança eletrônica. Gráfica Aline, a melhor gráfica da região. Etiquetas, cartazes, panfletos, folders, revistas, jornais, livros, notas fiscais, duplicatas, receituários, rótulos, envelopes. Gráfica Aline, Rua Dimas Pedrosa, 285, bairro Ipu, 2523-7737 ou 2522-2342. Gráfica Aline. Comer bem, agora ficou muito mais fácil. Conheça o restaurante Sabor Suave. Buffet self-service com 5 tipos de carnes e opções diferentes em pratos quentes todos os dias, além de saladas saborosas e nutritivas que combinam com seu paladar e deliciosas sobremesas. Tudo isso com atendimento impecável e um ambiente aconchegante e agradável no centro de Friburgo. Restaurante Sabor Suave. Sabor de verdade, você só encontra aqui. Rua Leon Rô 10, em frente à loja Líder. Telefone 2542-2240. A Pedrinco está presente em todas as fases de uma obra de qualidade. E quando o assunto é piso intertravado, escolha Pedrinco Arte. A melhor opção para ambientes externos, calçadas, estacionamentos e muito mais. Maior resistência, facilidade e praticidade na hora de instalar. Os pisos intertravados Pedrinco são ecologicamente corretos e têm selo de qualidade da ABCP. Dê um toque de arte para a sua obra. Obra de qualidade tem Pedrinco. Artefatos de concreto, pedras britadas e concreto usinado. Soluções inteligentes para a sua obra. 2522-5672.
A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida. Posto Raça, combustível de qualidade com o melhor preço da cidade. No abastecimento e mais R$ 5,00, você ganha uma ducha para o seu carro. Preço, qualidade e bom atendimento, você só encontra no Raça. Aceitamos cartão de débito. Venha tomar uma água e um cafezinho com a gente. Não esqueça do cinto de segurança e mantenha o farol aceso. Avenida Governador Roberto Silveira, Duas Pedras. Posto, você já conhece. Posto Raça. Você não precisa ir ao sul para comer a melhor carne. Vá à Casa das Carnes Paissandu, onde você encontra as melhores carnes, tanto para o seu dia a dia, quanto para o seu churrasco perfeito. Carnes nacionais e importadas, carnes exóticas para aguçar ainda mais seu paladar. Defumados, embutidos caseiros, vinhos nacionais e importados, pescados e muito mais. Atendimento personalizado com total higiene e profissionalismo. Não perca tempo. Venha e comprove o que há de melhor na região serrana. Casa das Carnes Paissandu, sempre com você. Iniciando o programa, nós vamos pedir bastante atenção aos nossos telespectadores para a matéria que vamos apresentar e já pedir a sua participação, a sua contribuição. Veja a matéria. Bem, meus, continuamos aqui no Alto do Catete e agora nós vamos bater um papo com o nosso amigo Armando, que ia falar sobre os problemas do local, que são muitos, né? Mas o Evaldo já falou. E o Armando quer fazer um pedido de socorro. Ele tem um filho especial e, devido à falta de remédio na rede pública, o filho dele está aí dentro de casa, está em crise. E a gente percebe o Armando completamente preocupado, né? E vai fazer um apelo para nossas autoridades para que, por favor, não deixem faltar remédio, principalmente para quem tem na sua família pessoas especiais, pessoas que possam ter crise, que é uma família pobre, uma família humilde, e quando o filho dele entra em crise por falta do medicamento, não é isso, Armando? Isso. Ele quebra tudo em casa e é um transtorno só. Armando, você ia falar com duas coisas sobre o problema do bairro, né, da dificuldade que vocês enfrentam. Nós chegamos aqui e encontramos você com um problema pessoal, né? Eu gostaria que você abrisse o seu coração aí e falasse que tipo de problema é esse e como que pode ser resolvido. Rapaz, olha só, em primeiro lugar, César, olha só, César, a gente tem esse menino que é especial, Jade. Thiago Mineiro Moura. Né? E ele vive à base de medicamentos, são risperidona, atualmente tem tomado risperidona e diazepam. Mas esses remédios são pagos, eu tenho que comprar, de qualquer maneira, eu tenho que dar meus pulos e comprar esses remédios. Porque se ele ficar sem, ele entra em crise. Esse remédio, quem deveria entregar seria a rede pública de saúde, não é isso? Rede pública de saúde, mas geralmente quando a gente chega lá, eles sempre falam nos postos, assim, não tem, está em falta, aquela coisa toda. E o apelo que eu queria fazer é isso, que eles olhassem não somente para o meu filho, mas quantos meninos especiais, meninas que estão nessa situação, pais que não estão em condições de comprar os remédios e às vezes chega no posto e não tem. E eu, inclusive, eu estou desempregado e tive que abandonar um emprego muito bom para dar assistência a esse menino aí, porque por duas vezes ele foi parar no hospital amarrado, todo furado de agulha. E infelizmente eu tive que fazer uma escolha, ele ou o trabalho. Porque eu cheguei a um ponto que eu estava vendo que se eu ia chegar um dia, que eu ia chegar dentro de casa e encontrar minha esposa morta. Entendendo? Por quê? Porque ele, sem um remédio, ele entra em crise, ele começa a quebrar tudo, fica agressivo.
Infelizmente, às vezes, a necessidade até de imobilizar ele, ter que amarrar alguma coisa, entendeu? Que nem o caso de ontem, né? Ontem mesmo, ele deu uma crise forte, quebrando tudo dentro de casa, e o troço ficou feio. Nós estamos aqui com um remédio que o menino precisa, eu vou fazer um apelo, aqui aos nossos telespectadores, olha só. É risperidona de 2 mg, olha só. Risperidona de 2 mg. Quem puder doar, ainda vou deixar o telefone do programa. É o 99854-8369. Você vai fazer a doação do remédio e a gente vai estar fazendo com que ele chegue até o nosso amigo Armando. O outro Armando, deixa eu ver aqui para mostrar para o nosso telespectador, desculpa. Uhum. É o diazepam. Diazepam de 10 mg. Diazepam de 10 mg. Então eu quero fazer um apelo aqui aos nossos telespectadores, você que é farmacêutico, você que é médico, você que é empresário e tem esses medicamentos, faça essa doação para o programa Com Ação. Vou repetir o nosso programa, 99854-8369. Vocês podem entrar em contato também através da nossa página no Facebook, César Luiz Bezerra. E nós vamos estar fazendo com esses medicamentos cheguem até o Armando para que ele possa estar levando, entregando e o seu filho fazendo uso como tem que ser feito. Vou repetir, diazepam de 10 mg, um remédio de tarja preta, não sei se é muito fácil de encontrar, né? E o outro é o risperidona de 2 miligramas. Então a gente deixa aqui esse apelo, mas eu gostaria que você, Armando, fizesse com sua própria voz esse apelo. O nosso programa é muito visto, tem uma audiência espetacular, eu tenho certeza que nós vamos conseguir algumas caixas desses medicamentos para você. Eu no diazepam não sei, porque a tarja preta eu não sei como é que é o procedimento, mas eu tenho certeza que de alguma maneira nós vamos conseguir que chegue medicamento para você. Abra seu coração e faça esse pedido aí para os nossos telespectadores. É como o César falou, né, para os amigos, eu volto a falar, porque infelizmente no momento eu me encontro esse desempregado. Às vezes faço um biquinho ali, um biquinho aqui, quase não posso sair muito para longe, que tem que estar dando assistência ao menino. Inclusive, César, a gente está até vendo a aposentadoria dele, nós estamos correndo atrás da aposentadoria dele, né? Porque infelizmente, no momento, não tem assim condições de trabalhar devido ao problema dele, entendeu? Eu tenho que estar dando assistência a ele, tenho que estar em cima, olhando. É muito complicado. Então eu faço apelo, se vocês puderem me ajudar, me ajuda. E com certeza Deus vai recontribuir a vocês em dobro. Tá? Armando, muito obrigado. A gente fica assim consternado, né? A gente veio aqui para conversar com você, para que você falasse dos problemas que são muitos aqui na sua comunidade. Mas nós entendemos que o do seu filho é mais grave e é mais urgente. Então, gente, olha, risperidona de 2 miligramas, tá aqui, e o diazepam de 10 miligramas. Quem puder fazer essa doação, nosso telefone, eu vou repetir, 998-548-369. Nós vamos entregar para o Armando para que ele possa ter o seu filho medicado, ele possa ter sua vida com mais tranquilidade. A gente ficou também sabendo, Armando, que você perdeu seus documentos todinho. Todinho, senhor. Como é que é o seu nome todo? Fala pra gente aí. É Armando Moura Filho. Eu perdi dia 8. Foi dia 8, me parece que foi numa quinta-feira. Eu tava. Encostei o carrinho no posto, era um Fiatzinho ali, era no posto de gasolina lá atrás. E aí eu coloquei uma pochetezinha marrom em cima do carro. Nisso que eu fui abri o carro e coloquei a pochete em cima. Só que eu esqueci a pochete em cima do carro e saí, de repente saí. É quando eu cheguei mais ou menos no ferro velho ali, depois da Stan, que eu fui sentir falta da pochete. Aí quando eu voltei procurando já era, né? Tinha R$570, né? Tinha R$570 e mais os documentos, entendeu? Igual bater o bandeiro. E mais os documentos, né? E deu, então eu perdi isso aí. Aí quem encontrar, de repente tá vendo, né, o programa, né, César? E souber alguma coisa, entra em contato com a gente, com o programa do César mesmo. E César vai quebrar esse galho junto com os companheiros de me informar, olha, mano, achamos e tal, e coisa e tal.
Com? É peço Armando, é Armando de quê? Armando Moura Filho. Então, gente, o Armando Moura Filho perdeu todos os seus documentos. Quem achou também, contato com o programa Comunhação 998548369. Nós vamos também fazer com documentos do Armando chegue para ele. Tem? Então tá aí, pedido dos medicamentos também é importante. O programa Comunhação, a voz do povo na TV. Bom, telefone você já sabe, 998548369, vocês vão fazer a doação dos medicamentos e nós vamos então fazer com que chegue aquela família que está necessitando aí do remédio para seu ente querido. Dando sequência no programa, nós vamos então até o viaduto do bairro Ipu. Bem, amigo, nós estamos agora no viaduto aqui do bairro Ipu e fomos convidados pela comunidade para fazer uma matéria que não é muito agradável, não. Os senhores sabem que nesse local tem acontecido aí várias tentativas de suicídios, algumas vindo a fato mesmo, concreto, a pessoa se suicidando. Teve um caso que a pessoa não veio a óbito, graças a Deus, né? Mas a comunidade pediu que o programa viesse até aqui porque eles querem fazer um apelo às nossas autoridades para que a gente dê um fim nessa gravíssima estatística que, infelizmente, o município de Nova Friburgo está em primeiro lugar, que é o índice de homicídios. Nova Friburgo hoje é a cidade com o maior índice de suicídio. Então vamos fazer um apelo às nossas autoridades para tentar evitar que esse seja um local comum. Primeiro, torcendo para que não aconteça mais. Segundo, para que, de alguma maneira, esse local aqui não seja tão procurado, né, para as pessoas desesperadas como está acontecendo. E lamentavelmente é uma matéria, né, meia diferente, mas como o programa com a mão em ação é feito pelo povo, o pessoal pediu, nós estamos aqui para ouvir a população e pedir ajuda às nossas autoridades. Bem, amigos, vamos ouvir o morador que fez contato com a nossa produção pedindo para que viéssemos em socorro dos moradores do local para que a gente tente acabar com essa triste estatística que é pessoas pulando aqui do alto do viaduto do bairro Ipu e atentando contra a própria vida. Né? Tivemos aí um amigo nosso há cerca de 10 dias que, infelizmente, veio a óbito. E tendo em vista que não foi o primeiro, a gente espera que tenha sido o último, mas se nada for feito, os senhores podem perceber que é um local, até mesmo uma criança pode se soltar da mão dos seus pais aqui e brincar aqui, e também ainda bem que nunca aconteceu. E outras coisas mais, que realmente a gente parando para pensar. Essa proteção aqui é muito pequena, alguma coisa precisa ser feita para que não aconteça mais essas coisas nesse local. Ô Borges, realmente é lamentável, né, que a gente tenha que fazer um programa. Com certeza. Para cobrar, pedir socorro às nossas autoridades, para fazer alguma coisa, evitando que aconteçam aí novas tentativas e novos suicídios, né? César, eu queria te agradecer de momento. E, cara, veja só, isso aí vem de mim, é uma coisa minha, tá? Eu não culpo ninguém, isso aqui é uma obra muito bonita, muito bem feita. Até porque quando foi feito o viaduto, eu creio que ninguém pensou que um dia poderia vir acontecer o que está acontecendo. Porque essa proteção aqui, ela tem 1 metro. Então, as pessoas, os engenheiros, os
caras que fizeram essa obra, eles não imaginaram que um dia ia chegar esse índice de pessoas que a gente gosta, como o último agora, o meu amigo, pô, tava com a gente ali na praça e de repente o cara veio aqui do nada, 6 horas, se jogou, ninguém sabe o porquê, e entendeu? Ficou um troço assim, dito no dito, e é um constrangimento pro povo de Friburgo, pra gente, cara, que mora aqui, pro pessoal de fora ver isso, é uma coisa horrorosa, porque eu penso o seguinte, foi bem feito? Foi. Tem debaixo uma igreja, passa carro, passa ônibus, passa criança, passa jovem, senhores. E aqui, cara, você veja bem, é uma via de várias pessoas, acesso. Como eu disse você, vê um casal com uma criança, do nada uma criança escapole, a criança é um bicho curioso. Ela de repente se debruça, ela vai cair lá embaixo, é mais um constrangimento que nós vamos ter. Um idoso, ele de repente dá um vestígio, ele encosta, ele pode cair lá embaixo. Um assalto, uma pessoa vem maldosa, te pega, você não tem nada, vai te dar um empurrão, você vai querer se defender, você vai cair lá embaixo, vai... De repente, você pode viver, mas de repente 90% é a morte. Então, cara, eu como morador, hoje, atual de Friburgo, eu moro aqui desde 75, tá? Eu me sinto orgulhoso como um povo de Friburgo e ser um cidadão friburguense. Eu me considero cidadão friburguense, eu tenho orgulho dessa cidade aqui. Agora, eu peço encarecidamente, cara, que os governos federais, municipais, estaduais se comovam como eu e como outros mais, cara, e bota uma grade, uma tela de proteção saudável, 2 metros de altura, é o ideal, cara, você botar uma grade, isso não é caro, tá? Eu trabalho com obra, eu sei que isso aí pra mim é caro, mas pros governos, pro governo federal, estadual, isso aí não é caro, porque isso aí vai entrar uma base de vergalhão de 2 metros de altura, ela vai ser saudável, vai ser saudada. Ela sendo saudada com 10 centímetros, 6 centímetros de espessura, de largura, ela vai evitar de muita tragédia, de muito transtorno e de coisas que o antes querido da gente, você vê, é uma coisa, um familiar ter que vir aqui pegar o seu irmão, um filho, um pai ou um parente que seja, que cometeu um ato de suicídio, de repente a pessoa não sabe por quê e de uma forma trágica, toda estourada, toda arrebentada, que é um troço triste de se ver. O povo de Friburgo, de repente quer falar, não tem coragem, mas eu tive essa coragem. Eu pedi muita direção a Deus e estou aqui hoje pedindo, encarecidamente, como um cidadão de 52 anos, chefe de família, tá? Sou um cidadão trabalhador, cumpro com as minhas obrigações, e é uma coisa que eu me sinto, cara, triste de ver. O último agora foi um amigo meu, como daqui de 2 anos para cá, se eu não estou enganado, já são mais ou menos de 4 a 8 pessoas, quase todos eles vinham ter óbito. Um sobreviveu por milagre de Deus, mas nem todos vão. E é uma coisa que a gente vai evitar de ver, uma tragédia triste de falar, de mostrar na televisão e tudo, porque cometer suicídio, ninguém vai impedir, o cara que pensou, a mulher, ele vai fazer, mas aqui, essa área aqui, ó, é uma entrada da cidade, a saída, é uma igreja, é uma coisa feia, é feio da gente falar, é triste, mas eu peço encarecidamente, eu, José Borges, tô pedindo, como um cidadão de Friburgo, que alguém se manifeste, faça alguma coisa e agradeço. Okay, Borges, muito obrigado, então tá aí o apelo aqui da comunidade do bairro Pulo, do Pericer, para que nossas autoridades coloquem em toda extensão aqui do viaduto do bairro Ipu, é uma grade de proteção aqui de cerca de 2 metros de altura, para que a gente tente evitar que novas tragédias com pessoas conhecidas, com entes queridos nossos, continuem acontecendo, principalmente em respeito à Igreja de São Bento, que é logo aqui abaixo, e infelizmente o local que está sendo escolhido é logo atrás da igreja, e realmente é muito constrangedor e está sendo muito difícil a gente fazer essa matéria, porque é um assunto desagradável, mas por outro lado é também um assunto que precisa ser levado através da mídia para nossas autoridades, para que alguma coisa seja feita. Eu daria também uma sugestão ao Borges, para que os responsáveis pela Rota 116, que administra toda essa rodovia, né, para até Macuco, e que ganha muito dinheiro com isso, estou aqui criticando, a empresa está aí para ganhar dinheiro mesmo, com certeza, mas que se atentasse para esse problema que está acontecendo aqui em Nova Friburgo, né, porque hoje nós somos, como falei anteriormente, é líder nas estatísticas de suicídio em todo o Brasil. Então, a gente poderia começar por aqui, tentar tirar a nossa cidade dessa triste estatística e que as famílias conversem mais, se abram mais, procurem saber dos problemas dos seus entes queridos,
para que essas coisas possam ser evitadas. Você queria falar alguma coisa? Eu queria dizer assim, mais uma palavrinha. Até porque, veja bem, eu não estou aqui para criticar ninguém. Eu queria, como você botou aí, da RJ116, a gente não está criticando ninguém não, tá? O trabalho de vocês são bonitos. Eu queria que vocês parassem e pensassem um pouquinho que poderiam ser você, um parente seu, um filho teu, uma mãe, uma esposa, um ente querido teu também. Então, a gente está pedindo é socorro. Socorro porque vocês têm como fazer, vocês têm como correr atrás disso e pedir, vocês sabem onde poder pedir isso. Eu não tenho esse poder, porque se eu tivesse, eu não estaria aqui fazendo essa matéria, eu já estaria aqui com a minha equipe fazendo isso. Eu tenho, eu troco obra, mas eu não tenho poder e dinheiro para isso. Porque se eu tenho, eu não vou pedir nada a ninguém, eu vou fazer sem interesse de nada. Eu vou fazer por pessoas não cometerem mais isso e eu não ver mais essas coisas desagradáveis. Hoje eu tenho 52 anos, eu tenho minhas netas, eu tenho minhas filhas. Amanhã, Deus me livre, guarde, eu estou na minha casa, vi uma notícia que uma neta minha passou com a minha filha aqui, escapuliu, caiu. Eu vou me sentir um cara culpado por ré da vida, por não ter tomado essa providência, essa iniciativa de pedir os órgãos competentes que venham fazer isso. É verdade, então está aí. Está feito o apelo, né? Vamos aguardar que alguma coisa seja feita a partir dessa matéria. Eu vou colocar aqui no rol das pessoas que podem, de alguma maneira, ajudar. Seriam os nossos políticos, né? Os políticos de Nova Friburgo, também se atentarem para essa situação e, de alguma maneira, tentarem nos ajudar a tirar nossa cidade dessa triste estatística. O programa Com Amor em Ação foi convidado para fazer essa matéria, a gente não foge à luta, a gente vem aqui e faz. Eu sei que é um assunto desagradável, mas também é de muita importância para que a gente evite que novas tragédias aconteçam aqui nesse local. Dando sequência ao programa Com o Amor e a Música. Quando uma empresa investe em propaganda, acaba fazendo bons negócios. Propaganda faz a diferença. Seu lugar de destaque está aqui. Fortaleça sua imagem. Conquiste novos clientes. Está pensando em comprar um carro? Serjão Automóveis. Compra, vende, troca, consigna e financia. Trabalhamos com diversas marcas e modelos. Aqui você encontra preço, procedência e qualidade no atendimento. Avenida Governador Roberto Silveira, 750, ao lado do Posto Raça. Telefones 2580-3726, 97404-6750. Serjão Automóveis. Em 2016, invista no que traz mais retorno. Invista na sua casa e em você. A Vermar tem a maior variedade de materiais de construção e ainda móveis para área de lazer, piscinas infantis, churrasqueiras, luminárias e objetos de decoração e organização para deixar o seu espaço do seu jeito. Na Vermar, você tem tudo isso com preço, prazo e entrega rapidinha. Em 2016, invista em você. Vermar, Conselheiro e Paissandu. Deu aquela fome e não sabe aonde ir? Frango assado do Joey, com diversos tipos de pratos e guarnições, terças e domingos, de 11 às 5 da tarde, e de quarta a sábado, funcionamos até às 11 da noite. Nos finais de semana, temos um delicioso churrasco e também atendemos por delivery. Frango assado do Joey, com Eugênio Turner, no final da rua da Leotex. Está sempre um passo à frente. Chegaram os novos veículos para atendimentos a clientes Beta Alarme. Conheça também nossos novos planos de locação. Beta Alarme, segurança eletrônica. Graphic
Gráfica Aline, a melhor gráfica da região. Etiquetas, cartazes, panfletos, folders, revistas, jornais, livros, notas fiscais, duplicatas, receituários, rótulos, envelopes. Gráfica Aline, Rua Dimas Pedrosa, 285, bairro Ipu, 2523-7737 ou 2522-2342. Gráfica Aline. Comer bem, agora ficou muito mais fácil. Conheça o restaurante Sabor Suave. Buffet self-service com 5 tipos de carnes e opções diferentes em pratos quentes todos os dias, além de saladas saborosas e nutritivas que combinam com seu paladar e deliciosas sobremesas. Tudo isso com atendimento impecável e um ambiente aconchegante e agradável no centro de Friburgo. Restaurante Sabor Suave. Sabor de verdade, você só encontra aqui. Rua Leon Rô 10, em frente à loja Líder. Telefone 2542-2240. A Pedrinco está presente em todas as fases de uma obra de qualidade. E quando o assunto é piso intertravado, escolha Pedrinco Arte. A melhor opção para ambientes externos, calçadas, estacionamentos e muito mais. Maior resistência, facilidade e praticidade na hora de instalar. Os pisos intertravados Pedrinco são ecologicamente corretos e têm selo de qualidade da ABCP. Dê um toque de arte para a sua obra. Obra de qualidade tem Pedrinco. Artefatos de concreto, pedras britadas e concreto usinado. Soluções inteligentes para a sua obra. 2522-5672. A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida. Posto Raça, combustível de qualidade com o melhor preço da cidade. No abastecimento e mais R$ 5,00, você ganha uma ducha para o seu carro. Preço, qualidade e bom atendimento, você só encontra no Raça. Aceitamos cartão de débito. Venha tomar uma água e um cafezinho com a gente. Não esqueça do cinto de segurança e mantenha o farol aceso. Avenida Governador Roberto Silveira, Duas Pedras. Posto, você já conhece. Posto Raça. Você não precisa ir ao sul para comer a melhor carne. Vá à Casa das Carnes Paissandu, onde você encontra as melhores carnes, tanto para o seu dia a dia, quanto para o seu churrasco perfeito. Carnes nacionais e importadas, carnes exóticas para aguçar ainda mais seu paladar. Defumados, embutidos caseiros, vinhos nacionais e importados, pescados e muito mais. Atendimento personalizado com total higiene e profissionalismo. Não perca tempo. Venha e comprove o que há de melhor na região serrana. Casa das Carnes Paissandu, sempre com você. Bem, amigos, dando sequência ao programa, vamos agora visitar o Alto do Catete. Veja a matéria. Bem, nós estamos agora no Alto do Catete. A comunidade fez contato com a nossa produção e a gente não quer saber distância, de lugar. O pessoal chama e a gente vai mesmo. E a partir desse momento, nós vamos estar ouvindo alguns moradores do local. Os senhores vão perceber que é um local bucólico também, muito bonito, mas totalmente esquecido por nossas autoridades. E a partir desse momento, esperamos que nossas autoridades, tomando conhecimento das reivindicações que serão feitas, que alguma coisa seja feita para que a qualidade de vida dos moradores tenha uma melhora. E com certeza, se fizerem, a gente vai vir aqui também e mostrar os problemas, né, que foram resolvidos. Evaldo, é um prazer ter você aqui no programa Com Amor em Ação, né, pela primeira vez. E a gente vem andando, né, percebe que é um local muito bonito, um local bucólico, é um local onde tem visitação de turista, mas parece que o poder público parece que não existe, né?
Lissazinha, exatamente. Já moro, já conheço há 25 anos, mas sou morador há 11 anos. Né? E a gente está precisando realmente, né, de algumas reformas, algumas melhora da estrada. Principalmente esse pedacinho aqui, onde eu vou, né, estar aqui com um contrato há um ano, de uma igreja. Né? É necessário que as pessoas venham. O horário de ônibus é um horário que não está ajudando os moradores, né, as pessoas que vão vir de fora também, devido a eles poderem vir, né, no ônibus, tem um horário de 6 horas, depois não tem ônibus para voltar. Né? Então a gente quer até ajudar as pessoas que estão mais carentes a respeito de uma palavra de Deus, e a estrada não está ajudando muito. E se for para o caso eu ter que ficar descendo, buscando e trazendo o pessoal, nem me incomoda muito, mas só que devido à estrada o carro acaba, né? E a gente, e são vários moradores, e nós sabemos que muitas das vezes as pessoas não estão, tem bastante apoio até dos próprios moradores mesmo, mas só que eles, por ser um lugar rural, então nós estamos lutando, né, correndo atrás para ver uma melhoria para o lugar mesmo. O Alto Catete é um lugar que tem um concentrado aqui embaixo, nós temos o Véu das Noivas, né, que faz trajeto também aqui, essa estrada sai no Amparo, né, em alguns lugares. E é isso aí, exatamente é o que a gente está precisando, né? Melhoria mesmo da estrada, melhoria também do ônibus, que é o horário que não está ajudando muito, né, Cezinha? E a gente está aí só para agradecer mesmo, se puder alguém puder fazer esse apoio e ajudar a gente, nós vamos estar gratos. Beleza, então vamos assim, vamos pontuar os problemas. Nós estamos aqui, aqui é Alto do Catete, aqui rua não tem nome, essa rua aqui tem nome não, né? Rua Luiz Francisco Zebende. Rua Luiz Francisco Rebende. Então, nós vamos começar falando do problema da rua Francisco Luiz Zebende. O que precisa ser feito aqui na rua? É a melhoria de uma máquina, porque eles têm feito promessa, mas não têm cumprido. E para a estrada poder realmente o asfalto, nós estamos já lutando esse asfalto, eu já vejo há 25 anos, assim que eu vim para cá, antes da tragédia, eles tinham uma placa ali embaixo, nós queremos o asfalto, mas foi colocado só a placa mesmo e não houve esse resultado, né? E a gente está na espera, na expectativa aí, tem promessa para o ano que vem esse asfalto aí. A gente já tem uma usina de asfalto aí e a gente só vê promessa e não tem sido cumprido. Então vamos esperar que pedir a Deus aí, que Deus venha abençoar para realmente esse lugar, né, ficar aí com asfalto aí para poder as pessoas começarem a visitar até mais o local também, que é uma área que daqui de onde eu estou falando é 2 quilômetros do asfalto, né? Então a gente está só pedindo mesmo essa melhoria. A maioria parte aqui mesmo, o pessoal está afim mesmo do asfalto. Porque a gente tem uma escola aqui em cima, que tem umas crianças que já quase nem estão estudando mais na escola, porque devido aos moradores ter dificuldade para ter acesso até a escola, é preferível chegar até o asfalto, que está lá embaixo. Bom, aqui é a rua Francisco Luiz Zebende. Aqui precisa que seja uma máquina, vem aqui, dê uma acertada na rua para facilitar o pessoal da igreja que vem nos cultos que acontece aqui. Então esse seria o primeiro ponto, é a rua Francisco Luiz Zebende, uma máquina passando aqui para melhorar. O segundo ponto você fala é a estrada. A estrada, vocês fizeram uma campanha cobrando asfalto, como é que foi esse negócio? Já foi feito, já foi passado baixa assinada por alguns moradores lá de trás, né? E a gente tem até essa promessa do asfalto, segundo ele já está até escrito pelo, né, lá na prefeitura, mas a gente tem visto que não está sendo colocado em prática, né? E a gente está até sem, infelizmente, eu não cabe nem a mim falar, porque o pessoal que estava limpando a estrada aí, a gente nem tem visto mais eles na rua, né? Infelizmente, a estrada está cada vez acabando mais, toda chuva que dá, a água não tem para onde correr, a água ela escorre, não tem os bueiros, estão tudo, né, danificado devido às chuvas. Tudo entupido, porque aí vai para a água, passa por dentro da rua, as valas estão criando, estão ficando maiores, né? E a gente pede pela melhoria mesmo do asfalto. Beleza, então o segundo ponto seria a questão do asfaltamento da estrada. Se não puder fazer todo o trajeto, que faça pelo menos nos pontos críticos para facilitar a vida dos moradores. Terceiro ponto, você falava da escola. O que acontece com a escola? Por que precisa de que seja feita alguma coisa em relação à escola? É porque tem uma Kombi que ela passa aqui durante o dia, né? E a gente vê que ela tem dificuldade para as crianças, até por causa da Kombi mesmo, é um local que passa a ser até perigoso por causa das crianças. Eu tenho minha filha que já estuda lá embaixo, eu tenho a necessidade de estar levando ela todos os dias lá embaixo, porque eu fico com medo de deixar ela na Kombi por causa de vida dessa rua mesmo, é uma estrada perigosa na época da chuva.
não sobe, o carro para subir fica pondo a vida das crianças em risco. E eu não tenho nem, assim, basicamente eu não tenho nem ido muito lá para trás para ver, para conversar com os moradores de lá. Eu já tive participação da associação há uns 4, 5 anos atrás, né? E hoje eu não tenho mais me projetado mais ali, porque eu tenho tido esse projeto que leva a minha filha, trazer no colégio lá embaixo. Então, se tivesse uma melhoria do colégio aqui em cima, tem as outras crianças que estão crescendo aqui agora, que tem necessidade do colégio também. E a gente quer só melhorar o bairro mesmo, a intenção da gente é melhorar cada dia mais, né? Tentar arrumar, trazer pessoas para melhorarem também. Entendi, beleza. Agora, vamos falar um outro ponto que a gente ficou sabendo, em questão à iluminação pública. Como que é a situação da iluminação pública aqui no Alto do Catete? Olha só, teve uma época aí que até que eles colocaram alguns postes aqui, melhoraram um trecho, né? Até uma área até aqui embaixo, aqui na faixa de um quilômetro, eles colocaram a iluminação, e de um quilômetro para baixo ali está escuro, está faltando, porque muitas das vezes não tem o horário de um ônibus à noite. O último ônibus é 6h30, acho que passa 7h15 aqui no local onde nós estamos. E o pessoal está reclamando porque tem que vir. Eu mesmo, teve uma época que eu estudei, eu tive que ficar indo de moto e voltando, devido ao meu filho agora também está querendo estudar lá embaixo. Então vai ser um horário que é, porque o horário de ônibus lá embaixo, para pessoas mais adultas, é de 6h20 às 10 da noite. E não tem esse horário para estar subindo. O ônibus, esse horário, não sobe. Então aquele trajeto de luz ali de um quilômetro ali embaixo, ele foi feito até ali e parou, não fizeram mais, não terminaram. Então é preciso que a prefeitura, que agora é responsável pela iluminação pública, né, vocês faturam horrores aí com a taxa de iluminação pública. Então aqui é preciso que seja feita uma extensão de iluminação pública. Então está aí na estrada do Alto do Catete, né, no início, nós vamos mostrar onde é, né, e cobrar da prefeitura, que o pessoal do setor de iluminação pública, para que dê um pulinho até o local, converse com os moradores e acerte o problema. Você falava também que aqui só tem 3 horários de ônibus. Esses 3... 5 horários de ônibus. Isso aí resolve o problema da comunidade ou precisa de ter mais horários? Na realidade, precisa ter mais horário, porque os horários não estão batendo. Porque tem um horário 10 horas da manhã, que eu creio que eu vejo ele até saindo. Não estou reclamando. Então, graças a Deus que tem esses 5 horários, né? Que já ajuda bastante. Antes não tinha ônibus, né? E a dificuldade era maior. Mas sendo que eu creio que precisaria de um horário para a noite, devido até esse problema, que aqui em cima são 2 igrejas, né? Então, até para outra igreja mesmo, para favorecer para o pessoal vir, que teve pessoas que pararam até de vir na igreja, uma igreja que faz 400 metros daqui nela. Então, ela precisaria também para o pessoal vir até a igreja, para poder estar voltando nesse horário, né? Que o pessoal parou até de vir, porque estava vindo com carro, e a parte que eu estou falando que não tem luminária, que são 1 quilômetro do asfalto. Essa parte, ela está tendo dificuldade, o pessoal está vindo de carro e está com medo, porque a estrada é deserta, é um pedaço que não tem casa, esse 1 quilômetro não tem casa, está sem iluminação. Então a gente precisa melhorar esse horário de ônibus, né, que seria um horário assim de 9 horas, 9 e pouco, para poder o pessoal estar descendo nesse horário de 10 horas, que é o horário término do culto, dos trabalhos aqui em cima. Aí eu agradeceria muito a FAOL, o pessoal que puder vir entrar em contato com a gente para poder saber, né, procurar saber qual é esse horário, o horário melhor, né? E eu vou agradecer, né, o programa do Cezinho aí, para estar apoiando aí, né, graças a Deus, e assim eu agradeço. Ok, então nós falamos aqui de 5 ou 6 problemas que precisam ser resolvidos aqui para melhorar a qualidade de vida do Alto do Catete. Então eu gostaria, Evaldo, que você, olhando na tela do programa Com Amor em Ação, que é líder de audiência em nossa cidade, você vai estar falando com nossas autoridades e peça para que eles deem um pulinho ao teu local e tentem melhorar o problema que você relatou aqui nessa entrevista. Então, eu queria ver se, né, se o pessoal que possa, né, ajudar mesmo, porque a lei, né, a autoridade é maior, né, a autoridade que possa vir ajudar aí o asfalto, né, botar esse asfalto aí, né, esse horário de ônibus também, porque eu, não cabe a mim estar procurando, né, porque hoje você vai procurar, você vai na prefeitura, você vai na FAOL, né, conversar com eles, e a gente sabe que a gente não tem um cargo, né, aqui em cima. Se eu fosse presidente da associação, né, eu poderia estar até diretamente com alguém da FAOL ali, para poder estar pedindo mesmo, realmente, arrumando, fazendo uma baixa assinada com a comunidade aqui, vai estar vindo fazer mesmo esse projeto, que é o asfalto, é o projeto do horário de ônibus.
Então eu queria agradecer esse povo aí, se puder realmente, esse pessoal que está com mais cargo aí na prefeitura, né, que nem o, esse pessoal que possa vir ajudar mesmo, realmente é necessário fazer isso, porque a gente está pondo a vida da gente em risco aí, andando com carro, às vezes sente com dificuldade de amortecedor. Eu já tive carro aí que tive que largar na rua por ter quebrado, por devido à estrada ser ruim. Então eu peço a esse pessoal aí que possa vir mesmo ajudar, né? E agradeço mais uma vez o Cezinho aí pelo programa, né? Ter dado essa oportunidade de ter vindo fazer essa entrevista com a gente aí, que era necessário mesmo, né? Eu já tenho um tempo já querendo fazer isso. Aí eu quero agradecer e pedir esse povo aí, o pessoal que tem, possa vir ajudar mesmo, que faz parte mesmo, porque a gente sabe que Friburgo, né, ela é uma cidade pequena, aqui nós estamos 2 quilômetros só do asfalto, e eu creio que é uma vergonha essa estrada ficar dessa forma aí, né, e sendo tão próximo da cidade, tanto recurso que a prefeitura hoje tem, né, com essa usina de asfalto aí, e tá demorando esse tempo para fazer esse asfalto. Então eu quero agradecer, né, José Cezinha, muito obrigado, tá, obrigado à TV aí por ter apoiado a gente aí. Ok, gente, o programa com a ação, dando vez e voz aos moradores do Alto do Catete. Problemas aqui não faltam no local. Vamos aguardar as providências das nossas autoridades. E agora vamos também fazer um trabalho social, pedindo já a contribuição da população friburguense, pois vamos direto para a Casa dos Pobres. Veja a matéria. Bem, amigos, o programa Com a Mão em Ação agora está visitando uma entidade que tem um trabalho espetacular, né, principalmente com idosos, deficientes, e também devido a toda essa crise que está acontecendo a nível nacional, estadual e também municipal, está passando por umas dificuldades, e nós vamos falar da crise e vamos mostrar também o trabalho que é feito. E você que está nos assistindo, a gente sabe que a Casa dos Pobres é bastante ajudada, mas tudo que está chegando ainda é pouco devido ao momento que a gente está vivendo. E quem vai passar maiores informações para os meus amigos é a irmã Adriana, que é uma pessoa maravilhosa, que é adorada aqui pelos meninos, como meninos e meninas, né, como a senhora se chama, né? Irmã Adriana, fala para a gente um pouquinho sobre a Casa dos Pobres. Então, a Casa dos Pobres, a gente já existe aí há 83 anos. No momento a gente atende aí 160 pessoas, né? 80 deficientes e 80 pessoas idosas. Nós temos aí um grupo de 117 funcionários, né? Que é assumido pela casa, além dos voluntários, né, que ajudam aí no trabalho. E é um pouquinho disso, né, daquilo que a gente realiza aí junto à casa, né? E como a gente sabe, hoje, para a gente manter uma casa dessa, a gente está chegando a 300 mil de despesa na casa, né? É um valor assim, muito alto. O que a gente arrecada, a gente não consegue cobrir essa despesa, né? A nossa congregação vem ajudando a cobrir esses gastos, né? E como a gente está aí no momento de crise do nosso país, né? A gente perdeu o nosso convênio com o Estado, que a gente tinha e que nos ajudava muito. E as doações diminuíram muito, né? Então, por isso que hoje a casa vem aí passando apuro em relação principalmente à alimentação, porque a alimentação era uma coisa que sempre a gente tinha em fartura, porque o povo quase mantia a casa, né? E hoje não, a gente vem tendo que comprar alimentação para completar, né? A gente não consegue ter o suficiente do que ganha para manter a alimentação deles, né? Então, por exemplo, no mês passado a gente gastou 8 mil só em leite, né? A gente ganha, mas não é o suficiente ainda, a gente tem que completar essa parte da alimentação. Agora, a senhora falou em crise, nós realmente é uma crise que já está há algum tempo, a crise é a nível nacional, estadual e municipal. A senhora disse que perdeu o convênio estadual, e existe alguma possibilidade de recuperar esse convênio? Então, eu acho que a gente sabe que enquanto não passar a crise, a gente não vai conseguir, né? Porque é toda um trâmite aí político, né? E quem sabe, né,
amenizando aí a crise do país, pode ser, né, até através de candidatos, né, que vão se reeleger, né, correr atrás de deputados, né, ir atrás do governador, né, mas eu acho que enquanto não passar essa crise, não vamos conseguir reatar esse convênio. Mas precisa de apoio. Agora, a senhora falava pra gente, em off, que a despesa só com leite é mais de 8 mil reais, é isso mesmo? Isso, a gente tem até lá, né, o mês passado a gente pagou 8 mil reais de leite, né? Teve a subida aí do valor do leite, então chegamos a 8 mil, né? Aquilo a gente ganha, né? Mas não está sendo suficiente, porque as doações caíram muito, né? As doações caíram muito, então juntou tudo, né? A crise, né? O convênio que perdeu com o Estado e a diminuição das doações. Então eu gostaria que a senhora, olhando ali na tela do programa Como é Ação, fizesse um apelo à sociedade friburguense. Hoje nós vamos falar assim, de forma pontual, mas no próximo programa nós vamos mostrar todo o trabalho realizado aqui na Casa dos Pobres com os meninos e as meninas da irmã Adriana. Eu gostaria que a senhora, olhando na nossa tela, fizesse um apelo à população friburguense, que é nota mil. A população friburguense é nota mil, eu tenho certeza que a gente vai conseguir multiplicar essas doações. É, a gente sabe aí que hoje, né, se a comunidade friburguense não ajudasse a casa teria que fechar as portas. A gente não conseguiria realmente manter o nosso trabalho, né? A gente procura o máximo que a gente pode fazer a nossa transparência e de investir tudo aquilo que a comunidade acredita, né, e coloca em nossas mãos para um melhor atendimento, para que os nossos acolhidos sejam bem atendidos, né, com qualidade. Então a gente mais uma vez vem aí convidar a comunidade a participar conosco dessa campanha do leite, né, para que a gente possa aí ter tranquilidade, né, e não diminuir o nosso atendimento. Eu acho que uma das coisas principais no atendimento ao idoso e à pessoa com deficiência é uma boa alimentação, né, e o leite, ele é muito importante, que a maioria das nossas pessoas com deficiência toma mingau, vitamina e tudo isso, há um custo alto de leite na casa, né, então mais uma vez a gente convida aí a comunidade, às vezes um litro de leite vai fazer a diferença para que a gente possa aí oferecer o nosso atendimento aos nossos acolhidos. Então, irmã Adriana, a partir desse momento, o programa Como em Ação vai lançar uma campanha permanente de doação de leite para a Casa dos Pobres. Gostaria que a senhora deixasse um telefone de contato, não sei se vocês têm site, têm rede social, deixasse os contatos para que a população de Friburgo possa fazer a doação de leite e outros gêneros mais que vocês utilizam aqui com muita frequência. É, o telefone da casa é 2522-1338, né? E mais contatos, aí é só ligar, a gente estaria passando, né, os outros meios. E é muito importante que a pessoa que venha doar se identifique e foi através dessa campanha, para a gente ter um controle de quantos a gente vai conseguir arrecadar nessa campanha. Ok, então tá aí, a gente está... A Casa dos Pobres está precisando de muita coisa, mas o programa está iniciando uma campanha permanente de doação de leite para os meninos e meninas da Casa dos Pobres. Irmã Adriana, só mais uma vez, repetindo o telefone de contato, o endereço da Casa dos Pobres. O telefone 2522-1338, Rua General Osório, 377. Ok. Nós do programa Como é Ação vamos doar uma caixa de leite aqui para a Casa dos Pobres. E você? A gente quer saber quantos litros de leite você vai doar. Vamos ajudar os meninos e meninas da Casa dos Pobres de São Vicente de Paula. Bem, vamos ouvir o Juarez, que vai falar também sobre essa campanha que nós estamos lançando aqui no programa de forma permanente, a campanha do leite. Juarez, interessante o trabalho que é feito na Casa dos Pobres, né? É um trabalho muito bonito, um trabalho sério, um trabalho voltado para pessoas carentes, para pessoas com deficiência. E a gente sabe que o povo de Friburgo é muito solidário, então vamos lá, gente, vamos ajudar a Casa dos Pobres, que realmente ali você pode ajudar, que é um trabalho muito sério que eles fazem lá. É verdade, e a irmã Adriana falava que só com leite, né, gastam cerca de 8 mil reais por mês, né? Se a população chegar e fizer a doação,
é um dinheiro que vai poder ser investido em outro local, né? É porque, na realidade, isso é uma parte do que eles gastam, né? E se realmente a população ajudar, você poderá até comprar novos equipamentos para ajudar as pessoas que necessitam de apoio lá. Ok, Jareis. É isso aí, a gente vai torcer para que mais uma vez a população atenda o apelo do programa Comum em Ação e faça doação de leite na casa dos pobres. O telefone, vocês viram, está aí, a irmã falou, é só fazer o contato. É importante você fazer uma visita também, faça fazer exemplo para a gente mesmo, né, como ser humano. Ok? Vamos chegando ao final do nosso programa, sempre agradecendo a você do outro lado da tela, que permite que o nosso programa seja líder de audiência na nossa cidade. Também sempre lembrando os nossos patrocinadores, porque sem o apoio de vocês, nosso programa não existiria. Até o próximo programa, se Deus assim o permitir. Quando uma empresa investe em propaganda, acaba fazendo bons negócios. Propaganda faz a diferença. Seu lugar de destaque está aqui. Fortaleça sua imagem. Conquiste novos clientes. Está pensando em comprar um carro? Serjão Automóveis. Compra, vende, troca, consigna e financia. Trabalhamos com diversas marcas e modelos. Aqui você encontra preço, procedência e qualidade no atendimento. Avenida Governador Roberto Silveira, 750, ao lado do Posto Raça. Telefones 2580-3726, 97404-6750. Serjão Automóveis. Em 2016, invista no que traz mais retorno. Invista na sua casa e em você. A Vermar tem a maior variedade de materiais de construção e ainda móveis para área de lazer, piscinas infantis, churrasqueiras, luminárias e objetos de decoração e organização para deixar o seu espaço do seu jeito. Na Vermar você tem tudo isso com preço, prazo e entrega rapidinha. Em 2016, invista em você. Vermar, Conselheiro e Paissandu. Deu aquela fome e não sabe aonde ir? Frango assado do Joey, com diversos tipos de pratos e guarnições, terças e domingos, de 11 às 5 da tarde, e de quarta a sábado, funcionamos até às 11 da noite. Nos finais de semana, temos um delicioso churrasco e também atendemos por delivery. Frango assado do Joey, Rua Eugênio Turner, no final da rua da Leotex. Evoluir, mas a Beta Alarme está sempre um passo à frente. Chegaram os novos veículos para atendimentos a clientes Beta Alarme. Conheça também nossos novos planos de locação. Beta Alarme, segurança eletrônica. Gráfica Aline, a melhor gráfica da região. Etiquetas, cartazes, panfletos, folders, revistas, jornais, livros, notas fiscais, duplicatas, receituários, rótulos, envelopes. Gráfica Aline, Rua Dimas Pedrosa, 285, bairro Ipu, 2523-7737 ou 2522-2342. Gráfica Aline. Comer bem, agora ficou muito mais fácil. Conheça o restaurante Sabor Suave. Buffet self-service com 5 tipos de carnes e opções diferentes em pratos quentes todos os dias, além de saladas saborosas e nutritivas que combinam com seu paladar e deliciosas sobremesas. Tudo isso com atendimento impecável em um ambiente aconchegante e agradável no centro de Friburgo. Restaurante Sabor Suave. Sabor de verdade, você só encontra aqui. Rua Leon Rô 10.
Móveis em frente à loja Líder. Telefone 2542-2240. A Pedrinco está presente em todas as fases de uma obra de qualidade. E quando o assunto é piso intertravado, escolha Pedrinco Arte. A melhor opção para ambientes externos, calçadas, estacionamentos e muito mais. Maior resistência, facilidade e praticidade na hora de instalar. Os pisos intertravados Pedrinco são ecologicamente corretos e têm selo de qualidade da ABCP. Dê um toque de arte para a sua obra. Obra de qualidade tem Pedrinco. Artefatos de concreto, pedras britadas e concreto usinado. Soluções inteligentes para a sua obra. 2522-5672. A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida. Posto Raça, combustível de qualidade com o melhor preço da cidade. No abastecimento e mais R$ 5,00, você ganha uma ducha para o seu carro. Preço, qualidade e bom atendimento, você só encontra no Raça. Aceitamos cartão de débito. Venha tomar uma água e um cafezinho com a gente. Não esqueça do cinto de segurança e mantenha o farol aceso. Avenida Governador Roberto Silveira, Duas Pedras. Posto, você já conhece. Posto Raça. Você não precisa ir ao sul para comer a melhor carne. Vá à Casa das Carnes Paissandu, onde você encontra as melhores carnes, tanto para o seu dia a dia, quanto para o seu churrasco perfeito. Carnes nacionais e importadas, carnes exóticas para aguçar ainda mais seu paladar. Defumados, embutidos caseiros, vinhos nacionais e importados, pescados e muito mais. Atendimento personalizado com total higiene e profissionalismo. Não perca tempo. Venha e comprove o que há de melhor na região serrana. Casa das Carnes Paissandu, sempre com você.